Gente, sextou. E o sextou hoje é diferente. Como vocês pediram, eu vou começar o dia hoje e vou fazer a receita do bolo de milho sem leite e sem ovos. Então vamos logo para a receita. Os ingredientes, bora lá. Nós vamos precisar de 200 gramas de milho verde, uma xícara de flocão ou 140 gramas. Vamos precisar de 100 gramas de farinha de trigo. Vamos precisar de 140 gramas de açúcar. Vamos precisar de 60 ml de óleo, que aí da sua preferência. Uma garrafinha de leite de coco de 200 ml. Vamos precisar de 5 gramas de sal, 16 gramas de fermento. E aqui tem 20 gramas de coco ralado, que é aproximadamente umas 3 colheres de sopa. Nós vamos começar batendo o leite de coco, o óleo e o açúcar. Depois que você despejar o leite de coco, você vai colocar um pouquinho de água, um pouquinho mesmo, para tirar aqui esse excesso do leite de coco e vai colocar também na receita. Eu já coloquei aqui, tá vendo? Ó, eu dou uma balançadinha assim, porque aí vai ficar bem limpinha a garrafinha. Vamos colocar aqui, né? Coloquei já tudo dessa primeira parte, aí nós vamos bater e depois nós vamos adicionar a farinha de trigo, o flocão e o sal aos poucos, beleza? Vamos lá. A mistura do liquidificador pro bowl. E agora eu vou bater o milho lá no liquidificador do jeito que ele tá. Minha mistura ficou assim. Aí eu fiz no pulsar e agora a gente vai adicionar essa mistura aqui no bowl, junto com os outros ingredientes. Não misturei ainda, tô mostrando pra vocês como tá. E assim, se você não quiser esse efeito, como você vai ver, vai ficar uns pedacinhos de milho. Você pode já bater antes, junto com os outros ingredientes no liquidificador. Vou já aqui. Agora eu vou colocar o meu coco ralado e o fermento. Aí vamos misturar e vamos passar para uma forminha untada. Eu untei com óleo e farinha de trigo. E essa forminha aqui, ela tem 18 centímetros de diâmetro. E aí por cima, eu vou colocar um coco raladozinho por cima para dar aquela finalizada. Misturei todos os ingredientes, a massa ficou assim, com esses pedacinhos. E se você não quiser que fique com esses pedacinhos, você vai adicionar já junto com os primeiros ingredientes. Só não vai colocar o fermento e o coco ralado. Isso você vai adicionar no final. Já tá prontinho para ir pro forno e eu vou assar ele na temperatura de 145 graus por 35 minutos, porque meu forno é elétrico. Mas se o seu forno for convencional, você pode assar aí na temperatura ideal do seu forno, né, que pode ser 180 graus, e vai ser mais ou menos esse mesmo tempo, uns 35 minutos.